Olá, queridos alunos da EJA, sejam bem-vindos a mais uma aula. Eu espero que vocês estejam bem, que estejam se cuidando e que nesse momento redobrado a sua família esteja protegida aí com todos os devidos cuidados. E eu espero que você, eu acredito, na verdade, que você já esteja aí com seu material tudo prontinho para começar a nossa aula. Se você é aluno do estágio 3, então eu te espero aí. Espero que você já esteja pronto, porque a nossa aula já vai começar e nós vamos ter hoje aula de língua portuguesa. E a nossa aula de língua portuguesa vai começar com uma mensagem para vocês alunos, nossos alunos da EJA que estão aí assistindo a nossa aula. Não tentem ser melhores do que ninguém, mas sim melhores do que já são. alunos, vamos aprender juntos a cada novo dia. Então que não existe esse clima de competição, ficar tentando melhor ser melhor que os outros, se comparando com os outros. não é bom, nem saudável ficar se comparando uns com os outros ou comparando as pessoas entre si. Né? Cada pessoa é única, tem uma história diferente, tem uma vivência, experiências diferentes. Tem uma personalidade diferente, então não tem como ficar comparando uma pessoa com a outra. E por isso que não tem como tentar ser melhor do que ninguém. Você pode se comparar com o que você era antes e tentar ser melhor a cada dia. Então assim nós podemos sempre aprender juntos. Imagine como seria a nossa sociedade se as regras e as leis não existissem. Você já parou para pensar? Porque muita gente reclama, né, das leis que existem, que elas não não funcionam, que não servem. mas imagina se não tivessem. É como diz aquele ditado, né? Ruim com elas, pior sem elas. E aí, se não existissem as leis, se não existissem as regras, para reger, para orientar as pessoas, né, para nos orientar como fazer, como proceder, como deixar de fazer. Você já parou para imaginar como seria a nossa sociedade? E você já parou para ler algum texto que contivesse leis, regras ou normas? Em algum momento, sei lá, Código de Defesa do Consumidor, estatuto, Alguma lei que fosse necessária para você entrar em contato com ela, para você ler? Na aula de hoje, nós vamos conhecer esse gênero textual que precisa ser aprendido pelos estudantes da EJA. Afinal, os nossos direitos e deveres estão lá registrados, garantidos nas leis. Para começar, um texto normativo ele pode conter regras e convenções escritas ou reescritas todas de uma vez, como é o caso da Constituição Brasileira. Então, a Constituição Brasileira é o conjunto né, de todas as leis que existem aqui no Brasil, que foram aprovadas e que servem para reger a vida e sociedade aqui no Brasil. Porém, uma característica muito importante de todos esses textos, é que o que nele é contido e o que nele é contido é que nada daqui dali dentro é permanente, ou seja, as leis e suas regras podem ser alteradas e estão em constante análise. Então, sempre as pessoas que trabalham com as leis, né, que estão por dentro, advogados, juízes, vão sempre estar mais informados. Em saber se aquela lei está atualizada, se ela foi mudada, se aquilo ainda é válido. É, essas pessoas que trabalham com isso é que têm esse conhecimento. Então, é essa, é, a valorização dessa, dessa profissão é importante por causa disso. Porque eles têm um conhecimento que nós, pessoas leigas, né, que não, não trabalhamos com isso, com essas questões legais, não conhecemos. Mas. Mesmo não trabalhando com questões legais, é interessante que a gente saiba o que são as leis, que a gente consiga ler os textos, acessar ou consultar sempre que nós precisarmos. Os advogados e pesquisadores da área do direito são as pessoas que mais estão em contato com tais regras, procurando entendê-las e auxiliando a quem precise. Então, aí é que estão essas, essas questões, né? As pessoas que trabalham já nessa área é que vão ter esse trabalho de pesquisar as leis, entendê-las e aí auxiliar as pessoas que precisam. Em outros casos, a população é que decide unir-se em grandes grupos para exigir a mudança em algumas dessas leis e regras já estabelecidas. Então, algumas regras, decretos, algumas leis que o povo não está satisfeito, né? A população não está satisfeita. Então a população se reúne para derrubar essas leis. Como foi o caso das Diretas Já, o movimento Diretas Já. Porque o as leis eleitorais, né, o as regras eleitorais, na, nessa época, diziam que o voto devia ser indireto. Né? A gente não podia escolher o nosso presidente, por exemplo. né? Cada pessoa escolhia o presidente que queria. Tinha os representantes de cada estado, de cada região. E aí esses representantes é que iam escolher o que eles achavam que o povo queria mas essas pessoas podiam escolher por, pelo seu próprio interesse, né, pelo que eles próprios acreditavam e o que o pessoal queria, né, o que a população queria era que cada um tivesse o direito de escolher o seu presidente. E aí foi feito esse movimento diretas já e hoje nós sabemos, né, que nós votamos assim, nós mesmos escolhemos, vamos lá pessoalmente cada um e escolhe o, vota no no candidato que quer que se torne o presidente, o prefeito, o vereador e outros cargos é, e outros cargos políticos. Então essas regras estão em sempre constante mudança justamente para se adaptar à realidade da sociedade. A sociedade de hoje não é a mesma de antigamente, então, antigamente, talvez funcionasse essa questão das eleições indiretas. Mas hoje, né, a partir desse momento, que a população não esteve mais satisfeita com isso, então já não passou mais a funcionar. A Constituição é a nossa lei maior. Em 1824, após a declarada independência do Brasil, foi outorgada a primeira Constituição brasileira ainda sob o império de Dom Pedro I. o Brasil ainda não era república, era um império, mas aí já era separado de Portugal, precisava ter essas leis próprias, até então seguia as leis de Portugal. Então foi criada, né, outorgada, foi foi mantida aí a primeira Constituição brasileira em 1824. E aí depois dela houve a Constituição, de 1891, que veio após a proclamação da República, as de 1934 e 1937, durante o governo de Getúlio Vargas, a de 1946 por uma Assembleia Constituinte, né, uma reunião de pessoas que representavam a nação, a do período de exceção, de, 1609, de 1969, e finalmente a de outubro de 1988, também por Assembleia Constituinte, a partir da restauração democrática no país, né, que foi com o fim da ditadura militar. A Constituição Federal é o pilar central de toda a estruturação legal, isto é. Não se pode aplicar ou instituir qualquer normativo que, ser, que não esteja em total consonância com a Constituição Federal, a Carta Magna ou Lei Maior, para utilizar alguma de suas designações. O que quer é dizer tudo isso que eu acabei de falar agora? Que qualquer contrato, qualquer outro texto normativo, regulamento, edital, ou outras leis que forem criadas, tem que estar de acordo com o que é dito na Constituição. Não pode ir contra o que é pregado, o que é feito ali, o que é dito ali na Constituição. Se ela é a lei maior, né, a lei que governa todos os brasileiros, né, a Constituição. Da República Federativa do Brasil, então eu não posso, por exemplo, criar uma. sei lá, uma regra na minha escola de que todos os alunos vão ficar sem comer. Se lá na Constituição diz que todos têm o direito a se alimentar, por exemplo. Então eu não posso criar as regras que vão contra a Constituição. Eu não posso criar uma regra dizendo. Que. dizendo que. que os alunos. Né, vão voltar ao, ao. ao contexto da escola. Eu não posso criar uma regra dizendo que os alunos têm que ficar presos na. na. na sua, dentro da. Da sala de aula durante uma semana, porque o direito de ir e vir, né? As pessoas têm o direito de ir e vir. Enfim, o que estiver dentro da Constituição, qualquer regra que for criada, né? Qualquer estruturação legal, tem que estar de acordo com ela, com a Constituição. Contratos de compra e venda, estatutos de, de uma igreja, de um condomínio, de uma associação, contratos de trabalho, tudo isso tem que estar de acordo com o que está regido na Constituição. E aí agora nós vamos conhecer os tipos de leis que são criados e que, são, que estão fazendo parte ali da Constituição. A primeira é a lei complementar. As leis complementares são leis que versam, ou seja, que falam, sobre assuntos mais específicos, que estão descritos na Constituição. E na Constituição estão descritos quais são os temas exclusivos da lei complementar. Por exemplo, cabe a lei complementar estabelecer normas gerais em matéria de legislação tributária. Então, sobre os impostos, então, precisa ter uma lei complementar. E aí eu trouxe um exemplo para vocês aqui: uma lei complementar. A Lei 180, de 14 de abril de 2021, a lei desse ano. Ela alterou a lei complementar, de número 173, de maio de 2020, que estabelece programa federativo de enfrentamento ao coronavírus, SARS-CoV-2 e Covid-19. Né? Então, essa lei aqui. Ela alterou uma lei criada para... Né, já existia uma lei complementar que foi criada especificamente para estabelecer normas que eram é, relacionadas ao enfrentamento da Covid-19. Então, todas as, as. Tudo que dizia a respeito ao. O enfrentamento dessa, dessa doença, é, o, os repasses que deviam ser feitos, é, o que os municípios os estados deviam fazer, se precisava contratar gente, se podia, se precisava fazer licitação, construção de hospital de campanha, enfim, o programa federativo de enfrentamento estava lá descrito nessa lei complementar. Então, as leis complementares são. Para assuntos mais específicos. Por quê? Essa pandemia não aconteceu sempre, né? Não é algo que acontece sempre, graças a Deus. Aconteceu sempre, aconteceu dessa vez. E aí se trata de um assunto específico. Por isso vai surgir uma lei complementar. Porque não existia essa lei, não se tratava desse assunto dentro da Constituição. Então, aí vem uma lei complementar, que é justamente para isso, né? Para completar um assunto que não se tratava dentro da Constituição justamente pelo fato de ser muito específico. A medida provisória é um outro tipo de texto normativo, mas elas são editadas em caso de relevância e urgência. Ou seja, ou é um assunto muito importante que está acontecendo, ou é um assunto muito urgente. Quando o presidente da República poderá adotar e publicar tais medidas com força de lei a partir da data de sua publicação? Quando publicadas, elas devem ser encaminhadas imediatamente ao Congresso Nacional, que. Apreciando a matéria, decidirá se aprova ou rejeita. Algumas outras leis que são criadas pelo próprio Congresso, né? Os próprios deputados e senadores criam as leis e aí leva um tempo para eles estudarem, para que aquela lei seja aprovada, para daí então passar a fazer parte da Constituição, uma lei complementar, e aí pode levar meses, anos, décadas essa lei em discussão. Já a medida provisória, não. Ela é, esse nome provisória, ela já, já dá essa ideia né, de que é algo que precisa ser urgente, precisa ser, que aparecer para resolver um problema urgente. E aí, por isso que ela precisa ir para o Congresso e os deputados, senadores, precisam votar rapidamente para que tenha, para que você tenha uma resposta logo porque é um assunto urgente ou relevante. Essa daí, por exemplo, a medida provisória, que foi desse, está fresquinha essa aí, foi do, do dia 7 de dezembro de 2021. Institui o benefício extraordinário destinado às famílias beneficiárias do programa Auxílio Brasil, de que trata a medida provisória 1.000. 601 de 9 de agosto. Então, já tinha saído o Auxílio Brasil e ele quer fazer um, um benefício extraordinário né? um benefício extra em cima desse auxílio. É, então, as pessoas que estavam já recebendo o Auxílio Brasil vão receber um benefício extra. E aí, né, como já estamos nessa situação em que as pessoas estão precisando, né? muita gente está passando por situação difícil. Essa medida vem como uma medida provisória. Se fosse como uma lei criada pelo executivo, fosse passar pelo Congresso, aí quando fosse aprovada a gente talvez já tivesse saído da pandemia. Então, por isso que essa essa instituição aí do benefício precisou ser feita com uma medida provisória. Então, às vezes você vê no jornal né, falando: Presidente é, instituiu uma nova medida provisória. E você não sabe do que está falando. Né? Não sabe por que medida provisória? Por que, que isso tem que ser tão. O que é uma medida provisória? Pois a medida provisória é exatamente isso: são as medidas que são publicadas com força de lei. Ela não é uma lei que vai fazer parte da Constituição. Em algum momento ela vai parar de fazer. Ou ela vai se transformar em uma lei, ou ela vai deixar de existir. Mas ela tem um período para fazer efeito. Justamente por isso que ela é provisória. Ela vai funcionar durante um período. Depois desse período, ou vai-se se criar uma nova medida provisória, ou então aquela medida provisória vai se transformar em uma lei. Como a gente vai ver logo a seguir. Essa medida provisória, e a gente vai fazer essa leitura. Justamente para você entender do que, que ela trata. Ela foi otorgada, né? Foi publicada nesse dia 7 de dezembro. E ela institui um benefício extraordinário destinado às famílias beneficiárias do programa Auxílio Brasil, que era o antigo Bolsa Família. Então, e aí ele já vem dizendo aqui o texto, olha. É... O presidente da República, lá, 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 adota a seguinte medida provisória com força de lei. Ou seja, quando isso aqui for publicado, tem que ser feita porque tem uma força de lei. Fica instituído na competência de dezembro de 2021 o benefício extraordinário destinado às famílias beneficiárias do Programa Auxílio Brasil. Então eles vão é, instituir esse benefício. É, ato do Poder Executivo, vou ler aqui, poderá prorrogar a concessão do benefício para os meses de janeiro a dezembro de 2022, consideradas as famílias beneficiárias no mês de referência do pagamento e observada a disponibilidade orçamentária e financeira. Então, Olha aqui, eles vão. Ele pode ser prorrogado esse benefício até dezembro de 2022. Quer dizer que é garantido? Não, ele já, já coloca aqui na lei, olha. Pode prorrogar, considerando que se tiver disponibilidade orçamentária e financeira, ou seja, se estiver dinheiro no orçamento, vai, vai poder ser feito. E esse benefício extraordinário, né, vai ser calculado, aí aqui tem mostrando como ele vai ser calculado, equivalerá ao valor necessário para alcançar a quantia de 400 reais, não terá caráter continuado, ou seja, ele tem um, um momento para começar e para terminar, será pago juntamente com a parcela ordinária de dezembro de 2021, ao limite de um por família. E essas despesas do benefício extraordinário do programa correrão à conta das dotações orçamentárias. Do referido programa. Então, já tem o dinheiro para esse programa e é esse próprio dinheiro do programa que vai pagar esse, esse benefício extra. É como se fosse um, um décimo terceiro do, desse benefício, não ficou claro. Então, ele vai receber o de dezembro, né? O ordinário que é o que já está dentro da ordem e ainda recebe um benefício extraordinário. Que juntando com o seu valor, aí ele recebe R$ reais. Por exemplo, se ele recebe R$ cinquenta e ganha mais 50 para formar R$ 400. Reais. Isso é o que está dizendo aqui na lei, né? Será pago juntamente com a parcela ordinária de dezembro. Então, em dezembro já começa e pode ser Pode ser prorrogado para os meses de de janeiro a dezembro de 2022. Então, aqui, ó, em dezembro de 2021, vai ter esse benefício extraordinário. Então, aqui na lei já vem dizendo como é que vai ser esse benefício extra. Então, isso é uma medida provisória. Ele lançou dia 7 de dezembro, já para pagar em dezembro mesmo. Então, se o presidente fosse lançar a lei para depois ser aprovada é, e ser votada como se fosse uma lei ordinária, que a gente vai ver ali, né, para ser aprovada pela maioria, e tivesse que passar pela Câmara, pelo Senado, todas essas, todos esses processos. Quando chegasse, aí já teria passado dezembro de 2021, né? E a, os beneficiários não iam receber o seu, é, por assim dizer, o, o seu benefício extra. Agora vamos conhecer outro tipo de lei. A lei ordinária, né? o nome diz assim, e no popular esse nome pode ser pejorativo, mas ordinária é aquilo que está dentro da ordem. São leis típicas ou as mais comuns, aprovadas pela maioria dos parlamentares, da Câmara, Câmara dos Deputados e do Senado Federal presentes durante a votação. Então, e essas leis são as leis comuns, né, que falam sobre coisas comuns que já estão ali na Constituição. Então, é uma lei ordinária, ela é criada, passa pelas pela votação, pela discussão, e aí depois de um tempo é que, que ela passa a ser, a, depois de aprovada, que passa a ter a força mesmo de lei. E assim, o Código de Defesa do Consumidor, Código Civil, Código Nacional de Trânsito, Código das Águas, Código Penal, Estatuto da Criança e do Adolescente, Estatuto do Idoso e tantos outros, foram instituídos através de leis ordinárias. Então é o tipo de lei mais comum, mas é o que faz mais efeito. Então o Código de Defesa do Consumidor, por exemplo. Então para a gente saber que é, quais são os nossos direitos, os direitos da criança, do idoso, é, o Código de Trânsito, que nós estudamos tanto para poder tirar a habilitação, tudo isso são leis ordinárias e aí nós temos uma lei aqui que nós vamos ver também que foi a lei de junho de 2021 que dispõe sobre o, o valor do salário mínimo que que está vigorando desde janeiro de 2021 e aí como é que nós vamos ver isso a lei foi de junho e o salário foi de janeiro como assim na verdade essa é uma conversão de uma medida provisória. Então, a medida provisória foi em janeiro, não, foi em dezembro de 2020, no ano passado, para que o salário passasse ao valor de R$ reais em janeiro. Então, foi uma medida provisória. E ela valeu ali por seis meses. E aí, quando essa medida provisória venceu, ela se transformou em uma lei. Então, ela aprovou aqui, Então, os artigos aqui, né, a lei é composta pelos seus. É, o caput, que é aqui a, o que vem dizendo, mas. O, e os artigos da lei vêm descrevendo passo a passo o que é que. do que ela se trata. O primeiro artigo vem dizendo: a partir de janeiro. De 1 de janeiro de 2021, o salário mínimo será de R$ reais. Em decorrência do disposto no caput desse artigo, ou seja, no que vem dizendo aqui em cima, o valor diário do salário mínimo corresponderá a R$ 36,67. E o valor horário do salário mínimo corresponderá a R$ 5,00. Então, e as pessoas que trabalham a diária ou que trabalham por hora vão receber, tem esse valor aí. E esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Então, essa aqui é uma, é uma lei que foi uma lei ordinária, porque trata de um assunto que é normal do dia a dia. Comum, né? Sempre no início do ano é, bom, é normal sempre ter esse, uma lei que regulamente o valor do salário mínimo. E essa daqui é uma delas que foi aprovada, né? Foi publicada aqui no dia, é, no dia 6 de junho, ou no dia 2 de junho, desculpa, 2 do 6 e não 6 do 6. No dia 2 de junho de 2021. E então, aqui, esse texto é um texto que foi uma lei. E é fácil de entender. Então, você mesmo pode procurar a lei e dizer aqui: olha, ah, não, eu trabalho diária. Mas eu não posso receber menos do que R$ 36 reais aqui a diária, porque na lei diz que o valor mínimo do salário a diária é R$ 36,67. Ah não, a minha hora eu trabalhei aqui três horas, o valor mínimo do salário é de cinco horas, é de cinco reais, porque está lá na lei. Aí você pode negociar com com a pessoa que está te contratando a partir do que está escrito na lei. Você está ali amparado pela lei. Enfim, gente, essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que você tenha gostado. E te espero na próxima aula. Um abraço, fica com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.